Olá, seja bem-vindo a mais esse vídeo. Aqui é o Sérgio Nogueira, do radiestesia.net, e nesse vídeo eu vou falar um pouco acerca da obra e do pensamento do grande radiestesista Antônio Rodrigues, certo? E por que que eu vou fazer um vídeo a respeito? Basicamente porque eu entendo que a obra do Antônio Rodrigues é uma obra extremamente importante para a radiestesia brasileira. O Antônio Rodrigues produziu obras aí de muita qualidade, certo? E eu entendo também que o Antônio Rodrigues muitas vezes não teve aí o devido valor dentro da radiestesia brasileira, ok? Então eu resolvi falar um pouco do trabalho dele, falar um pouco do que eu mesmo aprendi com o Antônio Rodrigues. E vou um pouco além. Esse é um vídeo introdutório. E eu resolvi que eu vou fazer um vídeo para cada uma das obras do Antônio Rodrigues. As de radiestesia, ok? Radiestesia, radiônica e geobiologia, né? Então eu vou falar acerca de cada uma das obras do Antônio Rodrigues aí. Já vou começar a produzir esses vídeos a partir de amanhã, né? E conforme eles forem ficando prontos, eu vou colocando no ar, tá? Então, falando aqui um pouco do Antônio Rodrigues, né? Esse grande radiestesista, o Antônio Rodrigues, ele nos deixou não faz muito tempo. Basicamente, o Antônio Rodrigues partiu dia 18 de novembro de 2018, ou seja, no momento que eu gravo esse vídeo, não fazem nem 2 anos, né? E deixou conosco um legado, que são as suas obras de radiestesia e radiônica, todas de qualidade realmente muito boa, né? Eu sempre disse, até muito antes de ser realmente próximo do Antônio Rodrigues, que o Antônio tinha escrito realmente obras excelentes. E o tempo vem mostrando isto, tá? Então, como eu disse, eu vou fazer um vídeo acerca de cada uma das obras. E se alguém perguntar assim, ah, sim, porque eu vou interpretar essas obras e falar um pouco, né? Então, se alguém perguntar qual minha capacitação para isso, eu acho que eu posso citar as próprias palavras do Antônio Rodrigues, né? Em um vídeo que ele faz numa entrevista para o IPRAD. É uma pessoa para, como é o Sérgio Nogueira, é a pessoa mais parecida comigo, eu com ele, né? Somos as pessoas mais parecidas, que temos uma postura bastante diferente dos demais. O Sérgio é uma ilha isolada nesse mundo, nesse mar grande de bobagem, de besteirol. Então eu acho que isso já me traz uma certa capacitação para entender um pouco o pensamento do Antônio, né? E além do próprio contato pessoal que eu tive real com o Antônio, né? Até aí as últimas semanas de vida do Antônio, né? Então eu acho que nós tivemos assim um grau de proximidade que me permite falar um pouco do trabalho dele. Primeira coisa que nós devemos entender sobre o Antônio, até porque isso vai nos ajudar a entender suas obras. Extremamente culto, uma pessoa com muito conhecimento, uma pessoa que leu muito, uma pessoa que praticou muito radiestesia, pesquisador realmente incansável, ok? Segunda coisa, uma pessoa de uma personalidade extremamente difícil, muito crítico, humor extremamente ácido, e ele sempre discordava de todo mundo. Ou melhor, não é que ele sempre discordava de todo mundo, mas ele discordava de todo mundo, ok? Mesmo no meu caso, que tinha uma proximidade com ele, não raro nós tínhamos também discordâncias, tá? Porém, isso é, eu acho que é bem interessante nós sabermos, é que o Antônio, ele nunca tinha discordâncias à toa. Então, por exemplo, sempre que eu tinha alguma discordância com o Antônio, era muito fácil entender o porquê que ele discordava. O pensamento dele era extremamente claro e eu sabia muito sobre quais bases ele estava se apoiando para defender determinada posição, né? Outro aspecto que nós devemos entender é que o Antônio, apesar de toda essa dificuldade, e ao contrário do que muita gente acredita, na verdade o Antônio era uma pessoa que ele tinha facilidade, sim, para lidar com o contraditório,
ok? Eu percebi isso muitas vezes na minha vida. Desde que o Antônio percebesse que aquele que estava realmente falando alguma coisa sabia o que estava falando, né? O Antônio, inclusive, ele tinha uma facilidade muito grande para perceber quando a pessoa que estava à frente dele defendendo uma posição realmente sabia do que estava falando, ok? Então, com todas essas qualidades e defeitos, porque afinal de contas nós estamos falando de um ser humano, ok? O Antônio realmente ele contribuiu muito para a radiestesia, ele contribuiu muito para a melhora da nossa compreensão sobre a radiestesia. Uma das grandes características aí da obra do Antônio Rodrigues, de quem eu fui grande amigo, é que ele conseguiu unir nas suas obras aí uma série de informações, uma série de pontos de radiestesia que estavam esparsos, porque ao contrário de diversas obras em que a pessoa se baseia muito numa experiência pessoal ou na sua própria interpretação de uma série de coisas, o Antônio não, ele faz realmente um estudo aprofundado, uma pesquisa bastante aprofundada em diversos autores, autores inclusive com os quais ele trocava correspondência e trocava experiências, ok? Isso ao redor do mundo. Então, o Antônio, ele faz uma pesquisa muito elaborada e nos livros do Antônio, o que nós temos muitas vezes é a reunião de uma série de informações que, não raro, seriam muito difíceis de serem adquiridas de outra forma, ok? Então, por exemplo, tem uma série de informações aqui no Radiestesia Clássica e Cabalística que eu encontrei essas informações em outros lugares, mas a maioria das pessoas dificilmente teriam acesso a essas informações se o Antônio Rodrigues não tivesse feito um trabalho, uma compilação dessas informações de uma forma realmente muito criteriosa e colocado em suas obras, né? Então, o trabalho do Antônio Rodrigues, ele foi primoroso já sob este aspecto. Eu acredito que qualquer pessoa aí que se interesse de uma forma minimamente séria por radiestesia, começou a pegar alguma informação aqui e outra ali, e assim, se a pessoa já está há mais de 2 meses pesquisando, com certeza ela já tropeçou no nome do Antônio Rodrigues, né? E se você é uma dessas pessoas e você está em dúvida ou ainda não conhece a obra do Antônio Rodrigues, eu recomendo, adquira os livros do Antônio Rodrigues, leia, estude, ok? Porque as informações que estão nos livros do Antônio ajudam muito os radiestesistas, né? Uma das coisas que eu aprendi com o Antônio foi basicamente a necessidade de ter um método de estudo de radiestesia, ok? Isso o Antônio me ensinou. Não só um método de pesquisa em radiestesia, mas ter também um método de estudo. Outra coisa, ter um método de pesquisa, um método de aplicação. E essas duas coisas foram muito importantes para o meu próprio desenvolvimento enquanto radiestesista, ok? Então, pessoal, é isso. Esse vídeo vai ficando por aqui, mas como eu disse, nós vamos ter um vídeo para cada uma das obras do Antônio Rodrigues. Então, não perca e acompanhe o nosso canal. Um forte abraço e até o próximo vídeo.